Olha, eu acho que vocês já viram a thumb do vídeo ou o título do vídeo. Vai ser um negócio que eu vou criar. Um modo de FNF de criar. Que eu vou criar. É versus muklë. Que é o Mickey. Só que bizarro desse jeito, corrompido. Né? Eu vou criar. Vocês vão ver. Então foi isso, tchau. Obrigado. Tá, não era só isso que eu ia falar, não. Mas cada dia eu vou disponibilizando aí pra você criar as suas teorias aí do que vai rolar aqui. Qual vai ser o mod e qual vai ser as músicas que eu vou ter que fazer. Músicas. Todas as músicas, normal. Vou criar um mod. Tá bom? Então foi isso. Tchau, muito obrigado. Era só isso mesmo que eu ia falar. Tchau. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like. Tchau. For an old head. Mano, se tu viu aqui, até aqui, deixa o like, se inscreve no canal, tu é corajoso.